Ela espera o ano inteiro para chegar o São João. Quando chega o mês de junho, acende logo o fogueirão. É um forró com pagode dominando o paredão. Quando o vulcão subiu, Carolina foi no chão. Carolina vai no chão. Carolina, Assim, provavelmente o autor tá narrando aqui a situação de uma queda. Porque aqui existe a tradição de pular fogueira, né, no São João. Tem essa tradição aqui. Então quando ele fala aqui, quando o vulcão subiu, Carolina foi no chão. Então provavelmente o vulcão subiu. Carolina tomou um susto, pulou a fogueira. Tempo chuvoso aqui, ela escorregou, caiu. Carolina foi no chão. Agora o que eu não sei, não fica claro, né? Mas é isso, acho que é.